Agora uma notícia inacreditável, né, Jair? Tá no site da CNN Brasil. Sim. Um boxeador quebrou um recorde mundial. Ele deu mais socos em um minuto. Com mais socos, com extensão total em apenas um minuto. Quantos ele conseguiu? Negócio inacreditável. Você jogava Street Fighter? Lógico, meu querido, que lembra ele ficava do com Honda, o dedo que assado. Ele ficava assim, fazendo assim? Não, parece. Ele ficava com o dedo assado, tanto que ficava assim, no Street Fighter. Apertava ali o B, e aí o Honda fazia assim com o braço. E aí, esse é tipo um Honda? É tipo o Honda. É o Irianiano e o Seth, mano. Olha a velocidade. Olha que isso. O rapaz bate. A gente não tá é vendo possível. As imagens aí do recorde sendo quebrado. Olha só, ele conseguiu 449 socos e entrou para o Guinness Book, que é o famoso livro dos recordes. Lá em 2022, Elisa, ele havia batido o recorde mundial de desferir 403 socos em apenas um único minuto. Tá bom, né? Parece treino de crossfit. Pelo amor de Deus! Como é que não dá cãibra? Eu até... É porque descarregou meu celular. É quantos por minuto mesmo ele 449, acho que 440... são 7 por segundo, 40... né? Gente, como pode? Dividido por 60 segundos. É, 7.4. 10, tente dar, em nome de Jesus, na almofada, né, gente? Não vai fazer isso, não. 7 socos em um segundo. Ah, é, o fisioterapeuta adora, né? Eu tenho certeza que tem metade da audiência fazendo assim, ó, sozinho em casa, tentando contabilizar 7 socos por segundo. Bom, foi recorde, no fim ele saiu assim, né? Foi pra casa parecendo um bonequinho tipo que dá Charlie corda. Chaplin, né? No tempos maravilhoso, modernos. Em tempos modernos, né? Que ele faz a mesma coisa. Enfim, matéria que tá no site da CNN Brasil. Desafie seus amigos, vamos ver se a galera consegue ali alguns... Isso aí, Jário, se prepara que chegou a nossa hora. Obrigada, Jário Nascimento. Tchau. Até amanhã, hein?